E nós estamos aqui com a Carol Borja. Tudo bem, Carol? Tudo bem. Poxa, mas que evento maravilhoso que está acontecendo aqui na Hípica. Sim, é muito bacana essa prova, esse concurso, com as carruagens junto, com todo esse nível de cavaleiros que vem aí do Brasil todo. É muito legal. E eu gostaria que você dissesse para nós, contasse para o nosso espectador sobre essas carruagens maravilhosas que aqui estão. Olha, é uma coleção muito importante que hoje fica no Aras Larissa. Ela é uma coleção que tem desde... As carruagens a gente chama de carros, desde carros antigos, do século XIX, até carros modernos, como esse que está atrás da gente, que na verdade é uma réplica de competição, de vários tipos, vários modelos e de vários países. A gente tem carros da Argentina, Estados Unidos, Inglaterra, França. Então é uma coleção muito completa, além dos arreios, que na verdade o carro e o arreio, que é o material que vai em cima do cavalo, que ele usa para puxar, também é importante. Carol, eu gostaria que você nos explicasse um pouquinho sobre esse carro maravilhoso aqui, porque ele tem algumas peculiaridades diferentes dos outros. Isso. Esse carro é um carro bem interessante. É um carro do século XIX, que veio para o Brasil, francês. Veio para o Brasil há aproximadamente 50 anos. Já foi restaurado algumas vezes, lógico, pelo tempo de uso. Ele funciona bem, a gente usa só para apresentações, mas usa hoje, por exemplo, a gente vai utilizar. Mas o mais bacana é que ele era um carro usado para caça. Era o carro que levava os caçadores para caça e os seus cachorros. Porque embaixo dos assentos tem um compartimento onde eles levavam os cachorros. Então era assim que eles iam caçar, hoje muito diferente de jipes, de aquelas coisas, todas aquelas loucuras, era assim que eram feitas as caças. Carol, nós estamos aqui impressionados com esses carros, viu? Porque jamais imaginávamos que teria freio a disco, muito menos nas quatro rodas. É isso mesmo, né? E este aqui ainda tem algo mais, que é o sistema de suspensão e amortecimento a ar. É isso mesmo, exatamente. Nos fale um pouquinho sobre essa tecnologia, de que ano isso surgiu, porque estamos impressionadíssimos aqui. Esse carro é um carro especificamente para treinamento dos cavalos. Como a atrelagem ela é uma modalidade esportiva, os cavalos precisam ser condicionados, como os cavalos de sela de outras modalidades equestres são montados e condicionados. Então ele é usado para o treinamento dos cavalos. E por quê? Primeiro porque por ele ter rodas de pneumáticas, ele é mais suave, ele fica mais leve, então para o cavalo trabalhar todo dia aquilo é mais leve. E por ter também todos esses critérios de segurança. Ele tem freio a disco, ele tem as suspensões a ar, isso tudo ajuda ele a ficar, primeiro, mais confortável para o condutor, que trabalha um número de cavalos enorme por dia, então isso é confortável. E o freio a disco por segurança. Isso é uma coisa moderna, relativamente nova. Se a gente falar de quantos anos essas coisas, esses carros são fabricados, vamos colocar aí de 40 anos para cá, ainda está em evolução, mas é uma coisa completamente diferente. Então eu acho que é uma coisa bacana, vai ficar exposta aqui na Hípica até domingo, né? Vale a pena o pessoal visitar e conhecer um pouco da modalidade, que é uma modalidade muito legal, muito importante, na verdade, recente no Brasil, mas muito importante, que na verdade se retrata alguns, né? O que a gente andava, como é que a gente andava? Não era de carro, era de carruagem. Isso é uma coisa bacana. Evoluiu hoje para o carro, né? E nós temos uma relação direta do automóvel com os cavalos, né? Porque nós sempre perguntamos assim: quantos cavalos tem esse automóvel? É verdade, não sim. É? E foi uma evolução, né? Sem a dúvida. A gente andava assim, foi uma evolução, não tinha motor. Exatamente. Legal. E nós também dizemos que para conduzir um automóvel com muitos cavalos tem que ter rédeas. Sim. Porque senão ele sai da estrada. É verdade, igual para a gente na trelagem. Tá certo. Carol, muito obrigado. De nada. Foi um prazer imenso estarmos aqui com vocês e muito sucesso. O prazer foi meu. Obrigada.